É possível registrar uma matrícula no cartório de imóveis com uma escritura de cessão de direitos possessórios? O processo de compra e venda no Brasil, ele é feito diante de três etapas. O recolhimento do tributo de transmissão, ITBI, a lavratura da escritura pública, feita no tabelião de notas, que aparece como fundamento no Código Civil, artigo 108, e o registro no cartório de imóveis. Então, toda transação imobiliária acima de 30 salários mínimos, para que eu consiga registrar, eu preciso sim ter a escritura pública. Então, não é possível, com uma cessão de direitos possessórios ou uma cessão de direitos hereditários, eu fazer o registro no cartório de imóveis. Isso não é possível, por quê? Porque nós temos um regramento estabelecido no Código Civil, onde eu sou obrigado a fazer a escritura pública para que tenha efetividade o registro posteriormente.